programação do Clube Sertão Caipira. Que prazer estar adentrando a sua casa, levando muita alegria, muito entretenimento para a família brasileira, aquela que gosta da boa música, a gente que faz o nosso cotidiano, o nosso dia a dia do show business. Queria agradecer aqui de antemão ao empresário Roberto Maia, que teve em Uberlândia, na Nest Pop, que me teve a oportunidade de acompanhar o show dele lá, um show maravilhoso. Pô, pra cima, com uma energia bonita. Parabéns, te agradeço de coração. E falar nisso, né, a nossa visita do grande ilustre formador de opinião do Brasil, o Leão, representante da Talismã, onde esteve aqui no Clube Sertão Caipira. E, poxa vida, Leão, mais uma vez, obrigado pelo seu carinho, pela recepção que você tem aí sempre com a família do Clube Sertão Caipira em São Paulo. E, poxa, a Talismã que vai estar trazendo o cast dela, que é o Cabaré, Eduardo Costa e Leonardo, lá no Camarô. Eu acho que vai ser uma loucura, porque por onde está passando o Cabaré, está deixando aquela coisa assim, abrilhantando a cidade, o público, porque é muita história, foi um DVD que vem despontando em todo o Brasil. Eu acho que, poxa, a Talismã está de parabéns. E falar nisso, o Clube Sertão Caipira tem o prazer de receber essa pessoa maravilhosa, que é a Sol Garcia. Sol, que prazer receber você aqui no Clube Sertão Caipira. Prazer meu estar aqui, Vagninha, com você. Ó, que legal. Pra quem não sabe, gente, a Sol Garcia é uma menina que vem despontando no sertanejo aí, vem enriquecendo com a sua voz esse talento, né? Um talento que nasceu na Bahia, na terra de Salvador. Ei, terra, como é que é, Sol, pra você que nasceu em Salvador, né? Que tem aquela energia, né? Tem. Essa energia faz parte da sua vida também? Ah, tem que fazer, né? Tem jeito, não. A gente sai da Bahia, mas a Bahia não sai da gente, não, né? Sai. Sai não, Vagninho. Dendê a gente toma desde pequeno. Desde pequeno. Aí já impregna no sangue. E como é que você me descobre a nossa querida Minas Gerais, esse Brasil? É porque a música, ela faz parte na sua vida desde criança, né? É, verdade. Você começou ali, criancinha, ouvindo os axé, ouvindo tudo. Como é que ela foi despontando na sua vida, a musicalidade? É, a minha família, ela gostava muito, baiano, né? Gosta de festa. É. Reúne dois, já vira festa, né? Nem... já começa a animação. E a gente tinha hábito de fazer muita seresta, roda de samba. E eu pequenininha, eu era apaixonada por música, né? E meus pais me fizeram deram essa graça de eu crescer ouvindo vários estilos e vários artistas que viraram referência pra mim. E especialmente minha mãe era fã do Titãozinho Chororó, que tocava muito no rádio de casa, assim como Zezé de Camargo e Luciano, Leandro e Leonardo. Eu sou da década de 80, né, quando tava despontando, que tinha aquele programa Amigos, né, e eu ficava assistindo. Ficava apaixonada com as vozes, né, porque eu sempre fui muito apaixonada por voz. E foi o instrumento que eu escolhi pra mim, na verdade. Então, acabou que essa música sertaneja me escolheu, na verdade. Eu falo assim, que acabou escolhendo, ela que adentrou, né? Até você. Porque tocou a minha verdade. E desde que quando eu comecei a cantar profissionalmente, porque eu sou publicitária de formação, trabalhei muito tempo com publicidade. Olha, que coisa bacana, pô. E já depois, com a vida encaminhada, eu tenho duas filhas, então já era mãe, foi que então... Duas filhas? Essa menina aqui com duas filhas, pô. Olha, gente, que aí, ô Bahia, manda esse creme aqui pra nós, Mineiro, Paulista, Dendê. Minha mãe botava na minha mamadeira. Que isso, ela tá aparecendo a menina de 18 anos, gente. Já ganhou. Rapaz, dia, o dia que eu ouvi a sua eu voz... Eu vou vir mais vezes aqui, viu? Poxa, nós vamos ter o maior prazer receber a Sol com esse talento, com essa versatilidade. Pra você ver, a primeira vez que eu vi um CD seu, que eu tive a oportunidade de fazer uma audição do seu CD, eu levei um susto muito grande, porque uma voz diferenciada, mas diferenciadérrima. E eu gostei muito, falei, poxa, mas que voz, cara, que potência, que magia que ela tá fazendo com a música sertaneja. E aí vim ali, mexendo, conversando com os amigos, e passei a acompanhá-la, e vendo os seus trabalhos, shows, Jaguariúna e tudo. Uhum. Mas aí falava assim, gente, como é que é essa menina, né? Que eu olhava lá, é a menina, agora você me fala, dois filhos, eu falei, poxa vida, hein? E além do talento da avó ser mãe e permanecer nessa filha, o orgulho da mãe deve ser imenso, então.
Ah, sim. É o que eu falei, assim, como o sonho era vinha desde pequeno, né? Mas às vezes falta a coragem pra gente mudar a vida inteira, que era o meu caso, assim. Eu tinha uma vida tranquila e tinha um sonho de ser cantora, Eu sabia sabia que que eu ia ia dar ser, certo. mas não tinha tinha aquele receio, né? E a minha família me apoiou demais e sonhou junto comigo, e foi então que eu tomei a decisão de seguir pela música, né? E meus pais, minha família vivem esse sonho comigo, vibram a cada momento. Minha mãe fica me mandando mensagem, Curtindo sabe, tudo, tudo. Minha pessoas mãe são. entrou no Facebook, no Instagram, tudo para acompanhar esse movimento inteiro. Mãe é uma coisa que é muito boa, né? Eu acho que a família ela faz parte da vida do artista. Com Eu acho certeza. que o artista, quando ele tem o calor da mãe, do pai, ali a participação, porque a vida do artista não é fácil, né, só? É uma Não. vida muito difícil. Todo mundo olha os glamouros, os bastidores, mas não vê a luta que é por trás para chegar no show, para levar o seu disco, para levar a sua música até seu público. É uma Sim. luta muito árdua. E a música Pirei, que foi uma música que você entrou no mercado mesmo, sertanejo. Como é que é a música Pirei para você? Ah, ela tem um gosto especial porque é uma música que eu compus, né? Foi uma Oh, das e ela é primeiras músicas. compositora também, hein? Oh, É, e a gente! primeira minha, assim, que eu trabalhei em rádio, então a resposta dela foi muito positiva, as pessoas se identificaram. A Pirela virou tema de casamento, eu recebi Olha, mensagem de gente. gente que entrou com ela, É que pediu gostoso, cara, legal. noivado. É, tem vídeo com o fundo musical dela no YouTube, então eu fiquei muito feliz, assim. Que legal. De ser uma música, que foi a primeira que eu fiz o videoclipe, né? Foi o primeiro videoclipe Que da mostra minha seu perfil da carreira, sua carreira pro foi o da Brasil. Pirei. Que legal. A gente vai ver, curtir agora Sol Garcia, esse vídeo Pirei, que vai marcar você. É o Clube Sertão Caipira. Pirei, Sol Garcia, a família do Brasil. Passei, pirei, quando vi o brilho lindo no seu olhar, gelei, bambiei. Quando veio até mim pra falar que eu era linda, interessante e que queria me conhecer. E logo, logo nesse instante, pensei: não tenho nada a perder. E aconteceu, nossos corpos se tocaram. Com timidez e um beijo seu, eu ganhei pela primeira vez. Rolou uma química que fez ver que podia ir adiante numa história de amor. Não sei aonde vai dar. Passei, pirei, quando vi o brilho lindo do seu olhar, gelei, bambiei. Quando veio até mim pra falar que eu era linda, interessante e que queria me conhecer. E logo, logo nesse instante, pensei: não tenho nada a perder. E aconteceu, nossos corpos se tocaram. Com timidez e um beijo seu, eu ganhei pela primeira vez. Rolou uma química que fez ver que podia ir adiante numa história de amor. Não
precisa reformar. Faça a coisa certa, aqui é seu lugar. Madeireira Triângulo, qualidade e tradição. Tudo em madeiras pra sua construção. Madeira sob medidas, portas e portais. Eucalipto tratado, telhas e muito mais. Em Uberlândia, na Avenida João Naves de Ávila, 4725. Fones 3211-1171 e 3211-2088. Madeireira Triângulo. MX Importados, as melhores e mais atuais grifes originais do mundo, você encontra aqui. MX Importados, os acessórios mais modernos do mundo fashion. Venha, conheça a nossa loja, na rua Carmo Gifone 351, Vila Martins, loja 9. Que loucura, gente. Pirei, hein? Esse videoclipe maravilhoso. Nossa, muito pra cima, Sol. Adorei. Pô, essa composição sua, você viajou pra caramba, hein? Você não é fraca não, hein? Você gosta de compor mesmo? Eu gosto. Eu, na verdade, componho... Eu espero que a música venha. Olha. Eu não vou muito atrás dela. Você não vai atrás dela, não. Você espera... É, às vezes eu falo assim, ai, igual nesse EP que a gente gravou, nesse novo trabalho que eu fiz... Falei, eu queria uma música assim. Aí eu pensei, aí eu fui mais atrás. Mas eu costumo pirei, foi uma que veio. Naturalmente, uma romântica, né? Eu acredito muito nessa postura que você está falando, quando as coisas vêm. Porque hoje, o negócio de composição se tornou tão comercial, mas tão comercial, que tem hora que eu falo assim, mas o que está acontecendo na música brasileira? Porque os caras jogam um tema lá, junta três e começa... Tá virando uma indústria, entendeu? Uhum. E eu acho que essa postura sua de deixar a coisa vir, a emoção pra você jogar, né? Porque não é toda hora que pinta aquele negócio pra poder jogar com a emoção, né? Então, na verdade, compor é um trabalho diário, né? Diário. Hoje, pra mim, é mais fácil do que o que era no início, né? Você vai pegando o formato e, assim, acaba que você... Eu mesmo acho que as minhas composições sempre tem um pouquinho de mim, assim, tem um estilo, uma formatação já legal, bem minha mesmo. E eu sempre componho mais pra mim. Eu nunca compus pra outra pessoa gravar, né? Pra não tive essa mesmo, oportunidade. Então eu normalmente faço assim. Apesar de que às vezes também vem umas músicas que não tem muito a ver com a gente, mas a gente escreve, né? Amiga, eu vou te contar uma coisa. Eu vou contar uma coisa pra você só. Eu acho que, igual você falou, muitas das vezes, igual Zimpirei, que é uma música maravilhosa, pô, ela bem mexe com a gente, com o sentimento. E a gente pensa assim, talvez não. Mas a gente não sabe, né? As coisas como que chega no povo, né? Uhum. Muitas das vezes eu vejo aí artistas que estão despontando no Brasil, recebem 500 composições, os artistas mandam. Sim. Eu já vi artistas que foi a música nem ia entrar. Chegou por um acaso, via outras pessoas. É, ele, não, deixa eu ouvir, olha lá, não bota muita fé. A hora que, pô, grava, é a música de trabalho, é a música que abre as portas para eles, pro Brasil, né? Verdade. Então, esse negócio de ter o dom igualzinho você tem para compor, e como intérprete, que, poxa, você interpreta muito bem, vivencia o seu lado, e isso é bacana. Eu acho que isso é o formato da música. E para você, que é feminina, mulher... essa origem lá do norte, que é o Salvador, hoje você faz parte aqui do sudoeste do Brasil, que veio buscar a música sertaneja, que adentrou a sua vida, igualzinho você falou. Uhum. Como é que você enxerga esse cenário para mulher no Brasil? Eu acho que hoje é mais fácil a gente conseguir um espaço do que antes. Eu acho que tiveram mulheres que vieram, e tanto em duplas, né, quanto também em solo, como a Roberta Miranda, que hoje ainda brilha aí nos palcos, a Paula Fernandes, foram fundamentais. A Taeme, da dupla Taeme e Thiago. Maria Cecília, da Maria Cecília e Rodolfo. Então tiveram mulheres que vieram abrindo esse leque. E eu penso da seguinte forma, eu acho que quanto mais mulheres apareçam no cenário musical, mais positivo é para todas nós, porque o mercado é muito grande, tem muita gente no Brasil, as músicas não tem como uma pessoa... eu não vou gostar dessa música porque eu já gosto dessa, não existe.
existe isso. Então, todo mundo tem celular tudo. Hoje com um monte de giga para botar verdade, tudo que é a música dentro é e ouvir, né? Eu acho muito interessante isso que você falou, porque é o seguinte, hoje o mercado brasileiro, fonográfico, eu estava ouvindo uma entrevista de uma pessoa formadora de opinião no pop rock, e falando que o pop não tinha renovado, que não deixaram as mulheres e tal, e papá, que as mulheres sofrem um barrismo e tal. Eu fiquei ouvindo aquilo, nunca eu tenho um pensamento positivo, porque eu acho que a mulher tem uma riqueza cultural muito grande. Uhum. E eu acho que esse preconceito que existia, entre parênteses, que está quebrando, eu acho que quem gosta de rádio, quem gosta de música, que põe lá para ouvir, que é o companheiro e que do dia a dia, tem muito essa sensibilidade na voz feminina. Sim. De ouvir as interpretações, coisas bonitas. Isso me lembra muito lá atrás a Nalva Guiar, porque quando a Nalva Guiar chegou na música sertaneja, ela que foi a rainha na época do sertanejo, de interpretações e tudo, poxa, só tinha a Nalva Guiar. Tinha as irmãs Galvão, tinha as outras, mas era muito difícil o mercado. Hoje não, hoje eu vejo o mercado absorvendo vocês, levando Sim. vocês em grandes shows e tudo. Eu fico feliz. Eu gosto de trazer no meu programa, gosto de estar com vocês. Eu acho que o público de casa também gosta, tem certeza, né? Uhum. Mas e o calor humano do paulista para você com essa receptividade? Aonde você tem passado com o seu show? Então, eu acho que o mais positivo de tudo isso é que a prova para mim... É a prova dos nove, né? Que o público abraça, então não tem esse negócio, porque é mulher, não. Acho que as pessoas querem ouvir música, música de qualidade, um trabalho bem desenvolvido e que pode ser feito tanto por homem quanto por mulher, né? E isso independe do sexo. Acho que quando você passa a sua verdade, quando você faz com dedicação, com carinho, né? Focado naquele seu objetivo, acho que você consegue atingir. Porque eu costumo falar que o palco, eu aprendi isso, né? Eu aprendi muito do que eu conheço de música, eu aprendi fazendo. Eu não tive esse tempo de me construir musicalmente desde novinha e vim passando por etapas. Eu, às vezes, cheguei a pular algumas etapas e aprendi meio que na marra, vamos falar. E uma das coisas que eu percebi logo é que o palco é uma troca de energia, né? Então, o que você faz em cima do palco, o que você sente é exatamente a resposta do público. Isso é uma, isso é uma mãe falando. A mãe, uma artista, uma intérprete maravilhosa, falando palavras que, poxa, engrandece. Para nós que vivemos do mundo da música, ouvindo você falar com essa determinação, é bacana. Porque tem muita gente em casa que ouve e tem a sensibilidade. Uhum. Vamos fazer mais um videoclipe? Vamos trazer mais uma pro pessoal de casa curtir? A gente tá falando, mas vamos pôr a emoção. O que, que nós vamos fazer agora, pessoal? Tem falando da Bahia, teve um... Falando da Bahia? Tem um clipe que a gente fez, que a gente gravou com o Alexandre Peixe, que é um querido aqui de... menino bom. De Minas Gerais, né? É um baiano que também tem acho que os dois pés mineiro, né? De BH, que ele gosta de fazer BH. Ele gosta muito. E que eu tive o prazer de gravar com ele uma música, ele que é um grande compositor também, né? Fez participação com você. E a Se Não Faz Bem, essa daí eu deixo pra galera assistir gente, agora. Não faz bem, o axé do Alexandre Feijão junto com o meu sertanejo. É só o Garcia aqui no Clube Sertão Caipira. Vamos curtir um pouquinho dela, ó. A partir desse momento, nunca mais vou te procurar. Mesmo quebrado por dentro, o coração não vai parar. Lembre bem o som da minha voz, é a última vez. E quando você for pensar em nós, se lembre que eu te falei. Hey, se não faz bem, também não me faz falta. Você diz que ama de uma forma meio torta. Se não faz bem, também não me faz falta. Vou seguir o meu caminho, pra você tranquei a porta. Você não sabe o que eu passei nas noites em claro e quanto eu chorei. Perdemos tempo até demais tentando salvar o que já não dá mais. Chega mais, Alexandre Peixe! Alô, sou! Que prazer cantar com você!
você. Vamos nessa! A partir desse momento, nunca mais vou te procurar. Mesmo quebrado por dentro, o coração não vai parar. Lembre bem o som da minha voz, é a última vez. E quando você for pensar em nós, se lembre o que eu te falei. É. Se não faz bem, também não me faz falta. Você diz que ama de uma forma meio torta. Se não faz bem, também não me faz falta. Vou seguir o meu caminho, pra você tranquei a porta. Se não faz bem, também não me faz falta. Você diz que ama de uma forma meio torta. Se não faz bem, também não me faz falta. Vou seguir o meu caminho, pra você tranquei a porta. Você não sabe o que eu passei nas noites em claro e quanto eu chorei. Perdemos tempo até demais tentando salvar o que já não dá mais. Você não sabe o que eu passei nas noites em claro enquanto eu chorei. Perdemos tempo até demais tentando salvar o que já não dá mais. Valeu, peixe! Valeu, sol! Tamo junto! Faz bem demais. Me paro, eu vou tranquilo sem grilo dentro do meu Gran Vitara. Eu vou suave na nave e assim nada me para. Eu vou tranquilo sem grilo dentro do meu Gran Vitara. Apesar de intangível, seguro é a única forma de garantir seu patrimônio. A Master Brasil Seguros é uma empresa há 15 anos no mercado, especializada em seguros empresariais e RC Eventos. Associada ao conhecimento administrativo, contábil, jurídico empresarial e gerenciamento de risco. Em RC Eventos, temos como nosso principal objetivo assegurar os riscos financeiros e comodidade antes, durante e depois de seu evento. Master Brasil Seguros, postura ética e maior agilidade na indenização com eficiência. Triângulo Tintas, uma empresa inovadora voltada para produtos na linha automotiva, imobiliária e industrial, com qualidade e tradição para melhor atendê-lo. Há 23 anos no mercado. Triângulo Tintas tem o melhor preço de Uberlândia e região. E você tem nas mãos uma infinidade de cores. Valorize sua pintura. Venha para Triângulo Tintas. Avenida José Fonseca e Silva, 306, Dona Zumira. Fernando Vilela, 940 e Vasconcelos Costa, 197. Fone 3255-1188. Triângulo Tintas. Meu povo brasileiro, essa mulher é danada, hein? Gente, ela canta demais. Ei, Sol Garcia, você não brinca não, hein? O Sol veio da onde? Soraya. Soraya. Não tem muito a ver, né? Sol, o Sol. A estrela já existe. E a estrela com o Sol cadente, como é que faz, hein? Porque você já é uma estrela. O homem lá de cima já te deu um dom, que essa voz sua veio pra estrelar. E com sol ainda, hein? É, então. Poxa vida, hein? Obrigada, que privilégio, obrigada, hein? Imagina. Sol Garcia trazendo essa musicalidade, essa voz linda. Parabéns, viu? Fico feliz de ver pessoas como você, simples, humilde, carismática. A gente vê que você fala pro seu público, você preocupa com ele, né? Gente, para vocês conferir todo o trabalho do Sol Garcia, tá aqui nos nossos caracteres, as redes sociais dela, o telefone de contato para show. Olha aí, Sandra Nesh, ó, trazer a Sol Garcia, pô, o povo para dançar o som dessa menina, viu? Essa menina, a pegada não é fraca, não. Sol, que prazer ter você aqui no Clube Sertão Caipira. Eu fiquei muito feliz de você dedicar esse tempinho. Eu sei que a correria de vocês é muito louca, mas parabéns pelo seu trabalho. Eu acho que você tá no caminho certo.
E que o homem lá de cima possa abençoar você, sua família, seus filhos, porque você tem um caminho muito bonito pela frente, viu? Ah, eu te agradeço demais pelas palavras, por toda a oportunidade também de estar aqui, de estar apresentando um pouquinho mais da minha história, do meu trabalho. É fundamental pra gente, né, que tá nessa estrada, que tá nesse caminho, é a ponte que se faz entre a gente e o público, a oportunidade de que as pessoas têm também de conhecer novos artistas, né, como eu que vim aí nessa luta. E enfim, eu só tenho que lhe agradecer, Wagninho, a toda a produção do programa. E dizer obrigada é o que me resta, né? Oh, coisa linda, belas palavras só. Queria agradecer aqui também o Toninho na estrada, toda a sua família aí. Sim. O empresário da Sol Garcia, o Douglas, o nosso amigo Edi, que está acompanhando, toda a sua equipe que está com você. Eu aprendi com meu pai que a gente não faz nada sozinho, né? Não caminha nunca sozinho para lugar nenhum. Olha que coisa bonita, e é verdade. E eu tive a oportunidade, tenho a sorte, a felicidade de ter pessoas muito boas me guiando, assessorando e cuidando, que legal. E caminhando junto comigo nessa estrada daí. Parabéns, a gente fica feliz. E falar nisso, gente, antes de eu ir embora, antes da gente sair com a música de trabalho da Sol, queria agradecer ao William Cecílio, doutor William Cecílio. Esse é meu último programa, depois eu faço a cirurgia com o senhor e retorno aos trabalhos aqui da família do Clube Sertão Caipira, esse grande médico cuida do Wagninho. Obrigado de coração. Um beijo no coração de todos. A semana que vem a gente está de volta com muito mais pelo Brasil. Valeu, Brasil! Valeu, Sol Garcia!